seja bem-vindo ao The Fim da Torre no Minecraft. Essa daqui é a nossa torre e ela tem 200 de vida. A cada nova onda vai sair novos minecarts daqui. E toda vez que algum deles chegar na torre, a gente perde vida. E como não tem como recuperar vida, a gente tem que derrotar os minecarts. E como é um The Fim da Torre, a gente pode comprar coisas como esqueleto, abelha, creeper, trovão, aldeão e blaze. Cada tipo de minecart tem alguma coisa diferente. E tem todos esses tipos aqui de minecart. Meu trabalho é simplesmente criar a melhor estratégia para proteger a torre e chegar até na última rodada com ela viva. Se você quer saber se eu vou conseguir, já se inscreve e deixa o gostei e vê até o final, que tá muito bom. Eita, tá começando. 4, 3, 2, 1 e... Começou. Bom, funciona assim. Eu tenho R$75 e eu tenho que defender minha torre. A única coisa que eu tenho dinheiro para comprar é uma torre do esqueleto, porque ela custa 50. Aí eu posso mandar o jogo começar e agora vai vir os inimigos. E meu esqueletinho vai derrotando. Com isso, eu passei o primeiro nível. Tenho mais 50, eu posso comprar outro esqueleto ou guardar o dinheiro para juntar mais. Vamos ver se eu consigo passar sem comprar nada. Tá, descobrimos que não. Então, bem aqui eu vou colocar mais um esqueleto. Porque como vocês podem ver, o mapa tem um circuito. Ele passa tudo para cá, para passar para cá, para passar para cá, para passar para cá, para passar para cá, para cá, para cá, para cá. E agora a gente tem 75. O que dá para fazer é esperar para melhorar o esqueleto ou comprar mais um esqueleto. A nossa torre parece segura ainda. Então, lá vem inimigo. Amigos. Se eu chegar assim, eu vou evoluir. Evolui o esqueleto. Boa. Agora esse esqueletinho aqui vai dar conta, eu acho. Vai. Porque, ó, ele vai passar tudo por aqui. Aí vai voltar na mira desse esqueleto, ó. Quer ver, ó? Vai acertar, fica vendo. Ó como vai. Além do esqueleto, a gente pode comprar uma torre de abelha, uma torre de creeper, uma torre do trovão, de villager e de blaze. A de abelha dá lentidão, a de creeper explode, a de trovão dá trovão, a de aldeão dá dinheiro e a de blaze taca fogo. Por enquanto, esses dois esqueletos que a gente tem tá dando conta de tudo, então não tem porque eu mudar isso ainda. O que pode ser uma boa, talvez, é colocar, quem sabe, uma abelha aqui ou aqui pra dar lentidão. Bom, por enquanto, vamos deixar aí acontecendo. Se der problema, nós fazemos alguma coisa. É porque dinheiro não cai do céu, né? Ah, o esqueletinho foi bem. Vamos ver se vai dar tudo certo. Ó, ali foi. Acho que não vai dar certo. Ou vai? Deu bom! Eu não achei que ia dar bom, não. Agora, com essa grana, eu posso comprar uma torre do creeper. E eu acho que o esquema era colocar ela bem aqui no começo. Vamos ver. Vamos, creep. Vamos, senhor. Eita! Eu quero ver nessa parte que tem vários carrinhos que vai acontecer. Vamos ver. Nossa, ele tá dando em vários. É, eu acho que vai ser GG também. Bom, a gente tem várias possibilidades do que fazer. Peraí, o esqueleto vai conseguir? O esqueleto não conseguiu. Calma. Tome. Pronto. Meu Deus, cara, quase que eu já perco a vida da minha torre. Pra quem não percebeu ainda, a nossa torre tem 200 de vida. E todo mob que passar vai dar dano nela. Uma hora ela morre. Se ela morrer, acabou. Pelo amor de Deus, cara. Eu tô querendo colocar bem aqui uma abelha, porque a abelha dá lentidão. Ó, a abelha vai deixando lardinha, daí o esqueleto consegue atacar, daí as coisas vai fluindo melhor, sabe? Queria comprar um creeper pra cá, mas não dá. Foi? Ó, ficou tudo lento, tá vendo? Bom, vamos ver se esse esqueleto vai dar conta de tudo, senão a gente vai ter que comprar mais coisas. É, não deu conta. Meu Deus, cara! Foi! Caraca, que trabalheira! Tá, vou fazer o seguinte. Coloquei uma torre da abelha aqui e uma do esqueleto. Porque daí a abelha vai deixar lento e o esqueleto vai atacar. Vamos ver se funciona, né? É uma ideia. Não sou tão inteligente assim, né? Vai, creep! Ó, ficou lento. Ah, tá até que bom, vai. Ó, criei um plano. Coloquei mais uma abelha aqui pra dar lentidão e mais um esqueleto aqui. Aí aqui ficou uma área mais segura, né? Se você olhar, a gente tem muito ataque aqui agora, né? Agora é só esse esqueleto aqui conseguir derrotar esse carrinho. E aí, vai conseguir? Vai conseguir, cara? Tá, ele tinha conseguido, mas eu fiquei em choque. Tá, deixa eu melhorar esse esqueleto aqui e vamos começar a próxima rodada. Tá, por enquanto tudo sob controle. Evolui aqui. Coloca o esqueletinho aqui. Tá funcionando por enquanto. Eu queria colocar alguma coisa um pouco mais cara pra ver o que acontece. Ó, mas por enquanto aqui tá funcionando até que legal. Ó, dessa vez só um carrinho passou e já vai ser derrotado. Ó, quer ver? Ó, tome. Tá, eu vou evoluir essa torre do esqueleto porque essa tática tá sendo boa até agora. Tá, vem um carrinho novo de Soul Sand que parece forte, mas pra nossa sorte o Creeper tá dando conta já desde o começo. Isso? O que aconteceu? Nem sei. E em breve eu vou chegar aqui então. Com 500 eu vou colocar o trovão aqui. Efetivo? Ainda não entendi exatamente o poder do trovão. Tipo assim, meio óbvio que ele dá trovão, né? Mas ele parece meio poderoso, cara. Será que nós conseguimos chegar a... Ó, estamos na onda 11. Até qual nível a gente dá pra chegar? Se não me engano, o mapa acaba na onda 30. Será que dá? Ó, tem uns bloquinhos roxos agora com mais vida. Ó, o trovão é poderoso. Eu descobri que... Já descobri uma minha tática. Lentidão. Onde eu puder deixar eles lento, eu tô mandando bem. Porque, ó, eles vão ficando lentos.
vento, dá tempo deles tomar trovão, dá tempo deles tomar a flechada do esqueleto, e agora eles nem passando tão. Ó, onde eles vão, eles ficam lerdo. Lembra que antes eles chegavam lá no final? Eles nem passam daqui agora. Tá, então eu já vou evoluir logo essa abelhinha aqui. Pronto, pra pegar mais. Os esqueletos estão bem por enquanto. Vou evoluir essa abelhinha aqui também. E já vou colocar um esqueleto aqui também pra ele atacar. Ó como vai, ó como vai. Aqui futuramente eu vou colocar um creeper quando eu tiver 350. Mas ó, eles não passam. Vai passar um, será? Não! Vai ver o de vidro? Aparentemente o de vidro é um problema. Só o trovão ataca ele. Mas como a gente já tem trovão, tudo certo. Tá, aqui eu vou colocar um creeper. E o creeper eu não evolui nenhuma vez ainda, né? Vamos aproveitar que por enquanto ainda tá fácil. E vamos evoluir o creeper inicial. Começa uma próxima onda. E com 10 reais a gente vai poder evoluir o creeper. Ah, já foi. Uou! Não sei muito bem o que mudou. Acho que ele tá mais forte. A fruta do couro, ela teleporta aparentemente. E ela é forte. Mas tá, então, também estamos indo tranquilo por enquanto. A gente tá bem preparado, ó. Vamos ver o que vai acontecer. O meu medo é a fruta do couro teleportar pra longe. Ué, ela teleportou pra trás? Ah, tá bom, né? Tamo junto, então. Nossa, como já tá todo mundo aqui? Eu acho que a Soul Sand deixou eles rápidos. Ainda bem que nós temos vários mel da lentidão. Tá, eu tô quase chegando a 1000. Eu acho que eu finalmente vou poder fazer a compra secreta. Vamos comprar o Blaze que custa 1000 lão. Foi. Blaze. Blaze não tem segredo, né? Ele taca fogo. Mas ele é o mais caro, ele tem que ser o melhor. Ah, mas até agora a gente tá indo bem, hein? Ó, agora que eles começaram a passar aqui. Ah, o Blaze tá atacando forte. Pô, já que essa rodada foi bem de boa, a gente não passou nenhum aperto, eu vou comprar aqui um aldeão. Porque o aldeão, conforme passa o tempo, eles nos geram dinheiro. Eu só não sei quanto tempo demora. Aqui, ó. Dá e conto. Tá, sempre que olhar pra ele, eu tive uma inchada, ele melhorou, então. Vou aproveitar e melhorar o creeper aqui, porque eu acho que ele é bem bom. Porque já foi tudo? Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou vender essa torre aqui do esqueleto e eu vou colocar mais uma de abelha aqui evoluída. Porque eu acho que a abelha é o negócio mais roubado que tem. E ó, ganhamos 60 conto do aldeão. Aí agora a galera fica lenta aqui no começo. E nós já vai atacando o creeper. Tem mais algum espaço livre aqui? Vamos ver. Ah, tem aqui, né? Cara, eu acho que eu vou colocar um trovão aqui. Eu tô achando que eu vou colocar um blaze aqui, talvez. Ó, se eu colocar outra lentidão aqui e melhorar, e eu colocar uma TNT aqui, fica potente. Vai ser isso. Agora vem um novo carrinho, que é o de command block, que é o de impulso. Tava escrito. Mas não tô vendo ele, não. Ali, ó. Meu Deus, a vida dele não tem coração, tem quadrados. Mano, ele é muito forte. A parte boa é que eu já derrotei tudo, praticamente. Só falta ele agora. Mas ó, tá tendo que todo mundo atacar ele. Quando acabar os quadrados, vai virar coração ou ele morre? Meu Deus, ele vira um bloco. Ele vira dois. Tá, eu tenho que ficar ligeiro com ele. Como a gente tá com bastante dinheiro agora, eu vou aproveitar pra evoluir duas vezes os trovões, já que eles são bem fortes. Também quero evoluir as torres de esqueleto pra ver o que acontece. Pior que eu acho que tá valendo a pena, a gente tá mandando bem, né, cara? Pô, na moral, pelo amor de Deus, merece gostei e se inscreve aí. Pelo amor de Deus, cara. Aqui tem duas melhorias possíveis. Uma que aumenta a velocidade e uma lentidão que dá, e a outra que aumenta muito o dano, mas deixa um pouquinho mais devagar. Vamos comprar mais de cada. Meu Deus, quanta coisa! É isso. Quando tá acontecendo muita coisa ao mesmo tempo, eu nem percebi. Mas ó, estamos dando conta, então. Tem um beacon aqui! Calma aí, esse beacon é novidade. Você vai derrotar um beacon? Derrotamos. Nossa, ainda bem. Ó, já estamos na rodada 23, cara. Nós tá avançando, hein? Ah, mas eu continuo achando que ter comprado os mel foi a melhor estratégia de todas. Ó. Ó como vai? Será que nós vamos conseguir de novo? Tá, calma. Tem que dar certo porque eu não tenho mais muito dinheiro, não. Então, tipo assim, se não derrotar agora, não sei quando derrota. Eu tô ali. Tá. Tem mais trovão. Vai dar certo. Tem mais trovão. Foi? Foi. Tá, melhorei o nosso creeper. Estamos na onda 24. Logo, logo vai começar a ficar extremamente difícil. Ah, na real, acabou de começar a criar um montão de vidro, né? E o vidro só o trovão afeta. Em compensação, o creeper tá atacando aqui tranquilo. Mas aqui é um problema pra gente. Tá, já coloquei mais um trovão a evoluir, porque se o trovão não der conta daqui, a gente perde. Literalmente. Meu Deus, será que a gente vai perder? E agora? Vai, trovão! Pelo amor de Deus. O que vai acontecer? Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Estão perdendo vida. Meu Deus! Perdemos quase 30 de vida. E o pior é que eu descobri que a nossa fraqueza, claramente, é o vidro, mas não tem muito o que fazer, porque eu já taquei trovão em tudo. A única coisa que dá pra fazer é tirar um desses esqueletos aqui e colocar trovão. Tome, trovão. Sei lá, vamos torcer pelo melhor. Não sei o que fazer mais agora. Tá, aqui tá tudo certo. Essa rodada aqui é só abóbora, então beleza. Tá, a gente tá até que lidando bem por enquanto, né? É, tá, vamos fazer essa melhoria aqui pra deixar melhor. E foi, bora pra próxima rodada, rodada 26. Logo, logo vai voltar até aquelas porcaria lá, vulgo vidro. Nossa, tem muita coisa nessa, olha isso. Tem uns caras indo na contramão aqui. Ainda bem, né? Tá, até agora tá tudo sob controle. Coloquei essa torre aqui no máximo.
Agora ela dá até veneno. E agora tem um poder que faz os carrinhos de vidro virar normal. Então eu vou colocar isso bem aqui também depois. Se você juntar 550, eu vou ter o poder pra acabar com os vidros. Bem aqui. Tá, aqui não tem tanto vidro por enquanto, tá até que ok. Sim, tem alguns, né? Mas não é tantos assim. Aqui é meio que torcer pelo melhor. Tá indo. Tá meio mais ou menos, mas tá indo. Ó, tem uns aqui voltando. Tá, evolui tudo que tava aqui no meio só pra ajudar também. Vai ser um creeper. Tá, acho que tenho tudo pra gente conseguir ganhar essa rodada. Tá, boa, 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 deu certo. Tá ficando mais difícil, gente. Preciso de 550 urgente, tá? Comprei a melhoria pra estragar os vidros caso apareça. A próxima melhoria agora vai ser o da TNT, porque ele é bem poderoso. Mais uma do melzinho. Vamos evoluindo tudo que dá agora. Tá, eu acho que essa aqui a gente derrota. Ó, essa aqui até descarrilhou, tá indo. O maior problema aqui mesmo é o beacon. Tá, fiz o que deu aqui. A gente vai perder vida nessa aqui. É inevitável. Não tem o que fazer. A gente vai perder vida aqui. Tomara que a gente não morra só. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Olha a nossa vida. Sobrevivemos por pouco. Tá, talvez a gente não consiga chegar até o último nível. Eu tô torcendo muito pra isso, mas agora é simplesmente tentar. Tá, estamos conseguindo destruir bastante coisa aqui. Estamos pegando uma grana legal. Boa. Olha! Boa! Tá funcionando. Tá, acho que vai dar certo. Ah, só falta aquele ali. Tudo tá se encaminhando pra algo, mas estamos agora na onda número 30. Agora tem o carrinho do portal do fim. Agora é um momento que eu já não sei tanto assim o que a gente pode melhorar. E tamo mais no, na questão de torce pra tudo dar certo. Que barulho foi esse? Cadê o Minecraft do fim? Aquilo ali? Eu não sei o que ele faz, mas eu tenho medo dele, tá? Criamos aqui também uma colmeia venenosa, ó, se liga. Boa, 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 boa. E sobrevivemos à onda 30. Tá, aqui tá no nível máximo. Aqui dava pra melhorar, mas ainda não foi. E aqui também. Bom, tá indo. Se aparecer vidro, a gente consegue estar contra eles. E o resto é torcer pelo melhor, tá? Ó, nada tá passando. Nossa, será que a gente vai zerar o mapa? Pelo amor de Deus, cara. Tô animado agora. Conectar aqui. Aqui tá tudo no máximo. Mano, temos um Wither aqui. Um Wither. O que ele faz? Ah, ele tem feito Wither. Ótimo. Tá, evolui esse outro creeper pra outra coisa. Boa, tá indo, tá indo. Tá, esse lado aqui foi. Mano, tá dando bom, gente. Tá dando bom. Boa. Tá, já que deu certo ali, vamos ver o que dá pra evoluir aqui. Tá, nível 33. O Wither tá no máximo. Vamos evoluir aqui também. Até porque a gente descobriu que essas abelhas aqui é tudo formada, né? Tá, tudo aqui do início, menos o trovão, tá no nível máximo. Aqui vai ser um creeperzão. Boa, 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 boa. Tá indo. Ó como vai. Os carros nem chegam, cara. Onda 34. Tá bom, tá indo tranquilinho aqui. O creeper tá no máximo. Nossa, até lagou. Esqueletinho tá indo pro máximo aqui também. Boa. Opa, mano, tá tanta coisa acontecendo que eu tô até apertando os botão doido aqui. Agora tem o carrinho de esmeralda e mais um de command block. Nível 35. Caraca, que da hora. O de esmeralda, ele só tem mais vida? Tá, ó, desta área inicial, tudo aqui está no máximo. Daqui pra cá também. A única coisa que dessa parte aqui que falta é o Blaze e o... Só o Blaze? Só o Blaze. E o Blaze é caro pra evoluir. Mas tá aí. Pronto, Blaze tá no máximo também. Se liga. Olha como que vai a âncora de renascimento só deletada. Caraca. Que da hora, cara. Eu tô começando a acreditar que a gente realmente pode zerar o mapa. Tá, aqui também tá tudo no máximo. Agora eu quero testar esse daqui. Tá, vamos evoluir esse daqui pra depois passar pra esse. Porque depois desses dois, a primeira metade inteira tá completa. Prontinho, tá pronto esse aqui também. Agora só falta nosso mano Creeper. Prontinho. E olha como vai as coisas sendo derrotadas ali. Prontinho. Onda 38. Eu achei que a mapa era 35, mas ela está indo. Isso que a nossa torre está sem vida. A gente não pode mais tomar dano. Nossa, daqui ele pegou? É, a gente tem chance, ó, se liga. Só que no começo os pais já se machucam. Prontinho, mais um nível se foi. Deixa eu iniciar o próximo aqui. Eu nem tô olhando lá agora. Eu tô evoluindo as coisas aqui, aproveitando. Deixa eu ver como que tem aqui. Tá, tem algumas coisas passando, mas ainda tá mais ok. E aqui eu vou colocar outro Blaze. Nível 40. Agora vem carrinho de netherita, o que eu não sei se é tão legal, já que a gente pode perder pra ele, né? Eu não entendo pra que serve esse bloco do fim. Não vou encostar nele, não. Bom, eliminamos essa rodada, é o que importa. Não, não eliminamos. Olha os carrinhos de netherite. Não vem um, né? Vem 40, né? Mas pelo menos os bonecos que dão dano já estão removendo ele. Ah, falta só mais um pouquinho. GG. Rodada 41. Agora acho que vai vir muito mais do mesmo, né? Meu Deus, essa velocidade. Mas boa, boa, boa. Estamos dando conta que é o que importa. E agora é esperar derrotar eles pra juntar mais grana pra evoluir lá o resto no final. Uma coisa que eu quero fazer é deletar aquele aldeão que a gente tem que gera dinheiro. Aí no lugar dele a gente pode colocar alguma coisa que dá dano. Pelo que eu vi aqui, a gente já evoluiu tudo. Só falta duas coisas.
deletar essa torre, colocar um de Creeper e deletar essa aqui de Aldeon. Mas por enquanto, calma. O que dá pra fazer também daqui a pouco é deletar essa daqui e colocar um Blaze. Deus, olha a vida da Titanerite. Creeper, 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 Creeper. Esse aqui, esse aqui, esse aqui, aqui. Aqui tá no máximo. Aqui vai virar uma Blaze. Deixa eu só ver como que tem aqui por enquanto. Estamos derrotando ainda, GG. Onda 43. Tá, tô comprando aqui o upgrade mais caro que existe do jogo. E esse aqui é o Blaze Supremo. Ainda não sei a força dele, mas tô interessado pra descobrir em breve. Bom, já que a gente derrotou tudo que tava aqui, eu acho que dá pra colocar um aqui. Quer ver, ó? Blaze, Blaze, Blaze. Agora espera um pouquinho pra ter mais grana. Tem que ter 3 mil agora pra colocar outro upgrade aqui. Ó, mas ele já tá indo agora. 3 mil. Aqui foi. Pronto, tá no máximo. Agora, oficialmente, tudo já tá no nível máximo. O que eu posso fazer a partir daqui é que quando eu quiser, eu posso trocar algumas coisas. E o bom de ter uma variação de torres é muito importante, porque, por exemplo, a de Netherita, ela é a prova de Wither, mas não de abelha e trovão, não de esqueleto, não desse cara da natação, que eu esqueci o nome, do afogado. Então, cada uma é forte pra alguma coisa. Pronto, olha, tá indo, tá dando tudo certo. E a real é que, por mais que eu tenha 10 mil, eu não sei se tem alguma coisa que eu queira trocar. Eu acho que a composição que a gente fez tá bem forte, tá bem boa. Agora, minha dúvida é, será que a onda máxima é a 50? E a gente vai chegar nela? Sei lá, né? E olha só, vendo daqui de cima o mapa, a gente tá bem na situação, hein? Ó, todas as torres no máximo, vários trovão destruindo tudo, mas tamo dando conta do recado. Ó, interessante, né? Olha daqui como que é a visão. Panic. O que me dói o coração é ter 15 mil e não tendo o que gastar. Antes nós fazia falta de 10 real. Tem algumas ondas que são mais fáceis que as outras. Eu acho que as ondas são variadas. Por exemplo, alguma é mais fraca pra explosão, outra pra mel, outra pra trovão e por assim vai. Por isso que tem onda que vai mais pra cá e tem umas que acaba aqui no começo. Por exemplo, essa de command block eu acho que vai ser mais difícil. Eu acho. Ó, aqui tá indo, ó. Ah, essa aqui é que tá indo mais longe até agora, acho. Ou não? Bom, é a 48. Ó, essa aqui passou pra lá agora. Mas aqui tá dando conta, então tá de boa. O Wither é muito roubado. Meu Deus, olha eles travado aqui, que da hora. Tava tudo travado. Ó, até descarrilhou. Se não fosse as abelhas, a gente já tinha perdido. É notável o quanto as abelhas toda hora estão ajudando, deixando eles lentos. Surreal. Tipo, ó, eles estão indo aqui de boa, já ficaram lentos. Nem não tem mais o que fazer agora, eles só aceitam. Aí, ó, já era. Onda 49. Que GG, cara. Nossa, olha quanto comando de bloco. É o de cadeia. Pelo menos até agora, todos os poderes estão funcionando, né? Literalmente. Ó, ganhamos uma conquista por ter mais de 100 mil de dinheiro. Olha quanta conquista eu já fiz. Ó como vai, ó como vai. Nossa, pior que essa aqui tem muito command block. Eu não sei se a gente vai muito longe nessa aqui não, gente. Tô começando a achar que talvez essa aqui seria o nosso fim. Essa aqui a gente tá passando aperto. Não sei, cara. Não tô confiante agora, não. Não sei, não sei, não sei. Nunca tinha passado tanto pra cá. E agora? Meu Deus do céu. E tem um montão lá ainda. Deixa eu ver como que tá aqui na frente. Tá, tamo conseguindo aqui. Nada passou daqui por enquanto. O Blaze tá ajudando bastante também. O esqueletinho. É, ó, nada passou. Tá bom, tudo bem. Mano, olha. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Será que nós perdemos nessa? Eu queria muito chegar na 50. Cara, olha aonde chegou. Tá quase no final. Chegou aqui. Sobrou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete torres só pra defender. Tá, onda 50 e command block repetidor. Até que onda vai isso? Vou colocar um Wither aqui. Sei lá, a gente quer uma ideia boa. Passou alguma coisa? Não, boa. É, tá aí. O problema do bloco de netherita é que ele é a prova de explosão, né? Então tem que torcer por esse daqui, pelo beacon, pelo esqueletinho, pelas abelhas. GG! Zeramos! Iau! Quem diria? Conseguimos passar o Tower Defense. Que da hora! Eu joguei esse mapa no passado e a gente não conseguiu passar, então eu tô muito feliz. Enfim, se você gostou desse vídeo, tá orgulhoso, manda um lajota, estrategista PVP, se inscreve, deixa o gostei e clica no vídeo que tá na tela agora. Yo!